com a Delta Air France, KLM. Nosso voo vai durar 50 minutos. Sou Fabiana Chauvin, chefe de cabine deste voo. Contem com a gente para uma viagem agradável e segura. Obrigada. On behalf of Go, Captain Gustavo Carrara and crew, welcome aboard your Boeing 737-800 for flight number 5645 bound for São Paulo. My name is Fabiana Chauvin, captain of this flight. Please pay close attention to the safety demonstration presented in Portuguese. Vamos nos preparar para a decolagem. Deixe o encosto da sua poltrona na posição vertical, sua mesa fechada e travada. Os cadáveres se encontram nos bolsões das poltronas à sua frente. Obrigada.